32 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Nós vamos suspender a reunião aqui por algum tempo para entendimento e, assim que houver o entendimento, nós voltamos a abrir a reunião. Por enquanto, estão suspensos nossos trabalhos. De agosto de 2019, do senhor Otto Alexandre Levi Reis, secretário de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações relativas ao requerimento número 1737/2019, do senhor Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário de Estado da Fazenda, prestando informações relativas ao requerimento número 558/2019. Ofícios publicados no Diário do Legislativo em 5 de setembro de 2019, do senhor Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário de Estado de Fazenda, comunicando a impossibilidade de comparecimento à audiência pública da Comissão de Fiscalização Financeira em 11 de setembro de 2019, hoje, e indicando o senhor Fábio Rodrigo Amaral de Assunção, subsecretário do Tesouro Estadual, para representá-lo no evento, do senhor Herbert Percop Seabra, gerente de filial da Caixa Econômica Federal, informando crédito de recursos financeiros referentes ao contrato de repasse número 843.807/2017, firmado com a Secretaria de Estado de Esportes no âmbito do programa Esporte e Grandes Eventos Esportivos, sob a gestão do Ministério da Cidadania. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores: projeto de lei número 781/2019, no primeiro turno, da deputada Laura Serrano. A presidência comunica que está aberto até o dia 30 de setembro de 2019 o prazo para o recebimento de emendas ao projeto de lei número 1085/2019, que autoriza a abertura de crédito suplementar ao orçamento fiscal do Estado em favor do Tribunal de Contas do Estado e do Fundo do Tribunal de Contas do Estado. As emendas deverão ser protocoladas na assessoria da comissão de 8 a 18 horas. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre as proposições sujeitas à apreciação do plenário. Vem à mesa requerimento do deputado Glaicon Franco, solicitando a retirada de pauta do projeto do PLC, Projeto de Lei Complementar, número 10/19. Senhores deputados, que o aprova, permaneça como se encontram. Aprovado. Projeto de lei número 1862/2015, primeiro turno, dispõe sobre o acesso de pessoa com deficiência visual aos livros didáticos nas bibliotecas públicas. Autor, o deputado Elismar Prado. Situação que se encontra esse projeto. Em reunião anterior, foi concedida vista ao deputado Virgílio Guimarães do parecer que opina pela aprovação na forma do substitutivo número 2. O relator é o deputado Fernando Pessoa. Fernando Pessoa. Obrigado. Você nem qual das pessoas do Fernando Pessoa. Isso é lápis de memória, mas a memória não é interessante, nossa, mas você está no mesmo nível. Isso é que é importante, viu? Continue em discussão, parecer. Alguém quer fazer uso da palavra? O nosso Virgílio Guimarães.
deputado Dirceu. Alguém assinala, já é a terceira vez que eu tento aqui, não estão reconhecendo. Senhor presidente, tive o cuidado de analisar essa proposta. Não vou pedir vistas. Eu tenho uma série de questões sobre isso. Inclusive, eu visitei a biblioteca da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Eu fui informado, presidente, que a biblioteca tem, sob seu corpo funcional, 15 bibliotecários. 15 bibliotecários. A biblioteca da Assembleia não tem nenhum equipamento sobre isso. Nada. Ela não tem nenhuma acessibilidade. Nenhuma. Nada. Eu acho que fica meio assim, um negócio meio isso, que a Assembleia mandar colocar nas bibliotecas públicas livros didáticos, sendo que a biblioteca pública não é a biblioteca escolar. É um projeto assim. A própria Assembleia não fez isso. Eu até pensei em fazer uma emenda determinando que o modelo a ser seguido devia ser da Assembleia de Minas, que devia ser instalado esses equipamentos depois que a Assembleia de Minas fizesse um modelo piloto. Acho que seria mais adequado. Mas também achei que viraria uma emenda tão pirotécnica quanto, com todo o respeito, me parece um projeto de lei. Então, eu prefiro votar a favor. Eu vou suspender por 2 minutos, só para um entendimento com o deputado. Nosso Virgílio Guimarães. A reunião fica suspensa por alguns minutos por entendimento. Então, suspenso o nosso trabalho. Questão de alguns minutos. A um projeto de minha autoria que culminou com a edição da Lei 18.015 de 2010, que passou a exigir do Estado o fornecimento do equipamento de proteção individual aos policiais civis, militares, bombeiros militares, agentes penitenciários e socioeducativos. A princípio, presidente, à época, o governo, alegando a certa dificuldade, me pediram um prazo de 1 ano. Então, nós aprovamos a lei no ano de 2009. E, em comum acordo com o governo, demos o prazo de 1 ano para que a lei fosse exequível na observação que Vossa Excelência falou. Então, eu vejo assim, primeiro que no mérito, a lei, realmente, a proposta é indiscutível. É indiscutível. Eu mesmo falo assim, presidente, porque eu tive a felicidade de ser autor de uma emenda parlamentar que destinei, à época, R$ 30 mil, para a compra de uma máquina em braille aqui para o Instituto São Rafael, que é um órgão que trata dessa questão das pessoas com deficiência visuais. E eu sei da importância, né, essa máquina era, inclusive, para fazer a impressão em braille. Então, a gente sabe da necessidade que essas pessoas têm, e, obviamente. Mas como se trata de uma matéria do mérito indiscutível, o alcance social. Mas, em compensação, para que haja essa adaptação, sugiro que, no segundo momento, e aqui em comum acordo com os membros da comissão, eu estou aqui apenas na condição de suplente, não de titular, mas que os membros da comissão pudessem acrescentar de forma conjunta ou conforme o relator que Vossa Excelência designará em segundo turno, e acrescenta esse tempo hábil para que todas tenham condições
de efetivamente cumprir o dispositivo da lei, dando aos integrantes do sistema estadual de bibliotecas públicas municipais, né, ou seja, o conjunto dessas bibliotecas espalhadas, que tenham condições de se adaptar e, obviamente, tornar a lei exequível. Senhor presidente. O conteúdo da lei, o mérito é indiscutível. O deputado Elismar Prado está de parabéns, porque esse é algo realmente que precisa ser enfrentado o problema. Mas, fazendo assim, dando um prazo, presidente, de 6 meses a 1 ano, eu tenho certeza que o relator ficará satisfeito, o plenário acatará a decisão por sua maioria e nós teremos efetivamente uma lei que, na prática, será efetivada e nós não teremos nenhum atropelo lá na aplicabilidade dela. Apenas essa consideração, presidente. Pois, senhor presidente. Mais alguém quer fazer? Eu gostaria de voltar a falar. Com a palavra, Vivian Guimarães. O objetivo do deputado Elismar Prado, me parece, era facultar aos estudantes, aos alunos, ele se refere aos livros didáticos. Livro didático. É importante lembrar aqui que nós temos dois tipos de biblioteca: as bibliotecas públicas e as bibliotecas escolares. Biblioteca pública não é biblioteca escolar. Biblioteca escolar não é biblioteca pública. Se nós estamos cuidando aqui da biblioteca pública, nós não estamos falando de livros didáticos. O objetivo dele era claro, e aí um pouco mais exequível. Se a escola tal tem um aluno com deficiência visual e adota um determinado livro, encomenda aquele livro em braille para aquele aluno. É uma coisa específica, focada. Não é todas as bibliotecas ter todos os livros escolares em braille, até porque isso não é exequível. Uma coisa que poderia ser exequível seria, e daí eu acho que a Assembleia Legislativa devia fazer, é comprar um equipamento, um tablet braille, já existe, é um tabuleiro que pega qualquer chamado e-book, livro, os livros que já estão digitalizados, e vão, à medida que a pessoa vai lendo, a superfície vai se tornando em braille, fazendo a leitura daquilo que está no livro. Então, não é uma estante monumental. Quem já viu uma biblioteca em braille sabe o tamanho que ele é. Um livro em braille é uma coisa enorme. Já existe tecnologia para isso. Eu acho que seria um bom momento da Assembleia Legislativa dar o exemplo. Instale aqui os equipamentos em braille, veja quanto custa, veja quantas pessoas virão e coloque todos os livros, a biblioteca inteira, tudo que houver em livro, em e-book, romance, livro técnico, ponha tudo. Aliás, a Assembleia Legislativa não tem um acervo adequado de livros eletrônicos, de livros digitalizados. Esse seria um caminho para a biblioteca pública, é ter um equipamento moderno que já existe. Já existe, inclusive, produzido no Brasil, com tecnologia nacional, que é o tablet de visor, não é visor, é de tátil, de superfície tátil, braille. Então, você não tem que ter um volume inteiro braille, você tem que ter um volume digitalizado, e, à medida que a pessoa vai passando a mão, vai mudando de página, e vai... Eu acho que a Assembleia Legislativa devia implantar esse sistema, devia, para dar um bom exemplo. Devia. Agora, colocar nas bibliotecas públicas que não tem livro didático, ela vai ter que ter um acervo de livros em braille, sem saber quem vai usar, quando vai usar, se isso continuará sendo ainda um hábito das pessoas de leitura braille. Eu tenho para mim, a velocidade que a tecnologia avança, a tendência é tudo ser transformado em leitura de livros eletrônicos na superfície, em braille. É simples assim. A ideia do nosso deputado Elismar Prado era focada, livro didático. A escola adota um livro, tem um aluno
que não tem capacidade visual, vai lá, encomenda aquele livro e bota lá. Isso seria para as bibliotecas escolares. No texto original dele, ele faz referência à biblioteca pública. Biblioteca pública não se presta para isso. Biblioteca pública é para tudo o resto, que não seja os livros didáticos. Então, eu até pensei em fazer uma emenda, alguma coisa assim, mas fica aqui como sugestão ao diretor nosso da biblioteca, nossa diretora, uma pessoa competentíssima que lá está, a visitei, me mostrou tudo, e sobretudo ao presidente Agostinho Patrus, para que, de imediato, promova a adoção na biblioteca da Assembleia, implante aqui, para a gente ter uma experiência para saber quanto custa, como é que funciona, que tipo de acesso que tem, proporcionar essa acessibilidade aqui. Acessibilidade aqui não existe nem para locomoção de deficiente visual, nem para locomoção. Aquele piso com sinalização para deficiente, aqui não tem. Então, a Assembleia fica dando regra para as prefeituras, para as assembleias municipais, sinceramente, a Assembleia não implanta e manda que as prefeituras implantem. Nesse momento, eu, sinceramente, com prazo ou sem prazo, eu acho, eu prefiro que a gente implante aqui, ou então monta um sistema estadual de produzir livros em braille, livros didáticos, para serem enviados para as bibliotecas escolares, para os livros que aquela escola encomendar para um determinado aluno que precisar e que tiver a capacidade de utilizar, para não ficar por aí produzindo uma indústria de livros em braille para sem ficar na estante. Então, eu faço essas considerações. Eu sei que, muitas vezes, eu tenho uma certa mania de debruçar sobre esses projetos, mas, e às vezes... Não é mania, não. É importante. Então, fica essas observações. Como eu não tive uma solução equilibrada, eu fico com a solução dada pelo relator. Acho que foi inteligente, fez o máximo que ele poderia, e aí, no segundo turno, talvez a gente ponha que as questões didáticas poderiam ser encomendadas, sei lá, de alguma maneira. De qualquer maneira, eu louvo aqui o esforço da comissão, do sargento Rodrigues, de querer salvar não só o projeto, mas algum tipo de acessibilidade para os deficientes visuais. Mas eu tenho consciência de que nós aqui não estamos dando ainda uma solução viável, cabal, equilibrada e para o tema. Eu gostaria de fazer uma intervenção. Exatamente tudo o que ele falou, tem dois princípios aí que são difíceis de interpretar, mas, mesmo assim, nós achamos que nós vamos aprovar, pelo menos na minha forma de ver, aprovar em primeiro turno, depois, certamente, ouvir o lado que seria das pessoas com deficiência visual e aqueles que administram bibliotecas públicas ou mesmo a biblioteca da Assembleia. Aplica-se o princípio da utilidade, da execuibilidade, para executar tudo isso, e também o maior sempre, quando se trata de pessoas, né, principalmente com deficiência, o princípio da complexidade. A própria palavra complexa é complexa. Então, esse aí aplica-se o princípio da complexidade. Por enquanto, então, nós vamos colocar presidente, em discussão ainda o parecer, né? Quem vai falar agora é o relator. Eu queria ratificar, né? Porque o projeto veio e já existe legislação que versa sobre a pretensão em muitos pontos. Inclusive, a Lei 13.799, de 2000, ela institui e cria o Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Essa lei foi alterada pela Lei 23.373 em 2019, com a inclusão, no seu artigo 2º, né, para adoção de mecanismo garantir que os livros editados do Estado disponibilizassem em formato à pessoa com deficiência. Então, era só esse o ponto a ser incluso nas questões. Não teria como outro modo sugerido
prosperar, porque gerariam despesas, causariam necessidade de apresentar impactos, e também o artigo 16 da Lei de Responsabilidade Fiscal não permitia que o projeto original seguisse com o teor que ele estava. Então, o único meio foi esse, mas é muito bem-vinda a intervenção do sargento Rodrigues, no caso de dar um prazo para todos poderem se adequar. Então, em segundo turno, eu tenho certeza, poderemos aperfeiçoar um pouco mais ainda. Era isso que eu queria só... Então, nós ficamos no acordo da comissão, né, de aprovar em primeiro turno para posterior estudo. Né, no segundo turno, a gente tem uma definição com relação à votação para levar para plenário. Então, em votação, o parecer do deputado Fernando Pacheco. Senhores deputados, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Então, está aprovado em primeiro turno. Vamos passar agora ao projeto de lei número 2553/2015, primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Arcos o imóvel que especifica. O autor é o deputado Antônio Carlos Arantes, o relator é o nobre deputado Fernando Pacheco, para emitir seu parecer. Bom dia a todos, presidente Litarquini, deputados e deputadas, todos que estão nos assistindo presencialmente aqui nas galerias e também pela TV Assembleia. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 2553/2015, da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Arcos o imóvel que especifica. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça e de Administração Pública e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição com a emenda número 1 que apresentou. Já a Comissão de Administração Pública se mostrou favorável ao projeto com a emenda número 1 da comissão antecedente. Vem agora o projeto a esta comissão para dela receber parecer quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, em conformidade com o artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, alínea D, do regimento interno. Fundamentação. O projeto de lei número 2553/2015 objetiva autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Arcos o imóvel com área de 10 mil metros quadrados, situado no Distrito Rural da Boca da Mata, naquele município, registrado sob o número 22.697, as folhas 54 do livro 3, do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de Formiga. Em sua justificação, o autor da matéria informou que este imóvel, onde funcionou a Escola Estadual da Boca da Mata, não está sendo utilizado há 3 décadas e, por conta disso, encontra-se em processo de deterioração. Ressaltou que no local há um campo de futebol e uma área de lazer que, caso se efetive a doação, serão destinados ao uso de toda a comunidade para a promoção do esporte e da saúde. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça não observou óbices de natureza jurídico-constitucional para impedir a normal tramitação do projeto. Porém, apresentou a emenda número 1, que dá nova redação ao parágrafo único do artigo 1º, com vistas a delimitar a destinação que se pretende dar ao imóvel. Assim, com essa destinação devidamente delimitada, a Diretoria Central de Gestão Imobiliária da Secretaria de Estado da Fazenda emitiu a nota técnica número 130/SEF/SCGA/DCI/2019, por meio da qual se posiciona favoravelmente ao projeto de lei em estudo. Salienta-se que o prefeito do município de Arcos, por meio do ofício número 477/2015, afirmou seu interesse no recebimento do bem para que nele sejam realizadas reuniões e eventos comunitários, além das atividades esportivas, de lazer e de amparo à saúde.
Por sua vez, a Comissão de Administração Pública enalteceu em seu parecer que a doação do imóvel mencionado otimiza o espaço público local e traz amplos benefícios para a comunidade, uma vez que a nova titularidade viabilizará a construção de espaços que propiciam a promoção da saúde e do lazer. Assim, opinou pela aprovação da matéria com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. De parte desta comissão, cabe ressaltar que a autorização legislativa para a transferência de domínio de bem público é exigido a exigência da Lei Federal número 4.320, de 1964, que estatui normas gerais de direito financeiro para a elaboração e o controle dos orçamentos e balanços da União no Estado, do Distrito Federal e dos municípios. No parágrafo 2º do seu artigo 105, está estabelecido que a movimentação dos valores pertencente ao ativo permanente do Tesouro só pode ser realizado com a referida autorização. Dessa forma, além de atender aos preceitos legais que versam sobre a transferência de domínio de bens públicos, a proposição não acarreta despesa para o erário e, portanto, não interfere na execução da lei orçamentária estadual. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 2.553/2015, no primeiro turno, com a emenda número 1, apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça. Sala das Comissões, 11 de setembro de 2019. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação, parecer. Senhores deputados e a deputada Laura Serrano, se estiverem de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Agora nós vamos passar à terceira fase. E nós vamos aqui... vou fazer a leitura de 3 requerimentos. Eu solicitaria a atenção dos senhores deputados, porque é muito importante esses 3 requerimentos para depois fazermos avaliação, né, e termos uma posição sobre isso. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, a deputadas e os deputados que este subscrevem requerem sejam informadas ao presidente desta Casa os temas indicados por esta comissão para serem enfatizados na prestação de informações sobre a gestão relativa ao segundo quadrimestre de 2019 do secretário de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, em atendimento ao artigo 54 da Constituição do Estado, conforme relação a seguir. Aqui vem finanças públicas, transferências obrigatórias da União ao Estado, Lei Candir. Primeiro, sugere-se para o segundo ciclo do Assembleia Fiscaliza de 2019 solicitar ao presidente da Câmara dos Deputados que paute o PLP 511/2018 para votação. Segundo, sugere-se o acompanhamento contínuo das medidas adotadas para o enfrentamento da crise fiscal, com a prestação de informações sistematizadas dos resultados obtidos pelas medidas implementadas. Isso é com relação a finanças públicas, transferência obrigatória da União ao Estado, Lei Candir. Segundo, finanças públicas também, execução orçamentária, adesão ao regime de recuperação fiscal. Sugere-se o acompanhamento contínuo das medidas adotadas para o enfrentamento da crise fiscal, com a prestação de informações sistematizadas dos resultados obtidos pelas medidas implementadas. Em terceiro, envio, da mesma natureza, envio de demonstrativo de redução de despesa por secretaria com a implantação da reforma administrativa. Da mesma natureza também, né? Mas é finanças públicas, execução orçamentária, restos a pagar. Informações sobre a regularização dos repasses dos restos a pagar à Secretaria de Estado da Saúde. Depois, transferências obrigatórias do Estado aos municípios da saúde. Informações sobre o cronograma de repasse de recursos aos municípios e aos consórcios municipais que gerenciam o SAMU nos meses de julho e setembro de 2019
e a projeção de repasses de outubro a dezembro de 2019. Da mesma natureza de finanças públicas, vinculações e limitações constitucionais e legais do gasto público em saúde. Informações sobre o cumprimento do mínimo constitucional em despesas com ações e serviços públicos em saúde, que é de 12% em relação à receita líquida de impostos, com apresentação dos gastos atuais em números absolutos e relativos, e do planejamento para sua efetiva regularização. Esse é da própria comissão, né? Então, vem um outro requerimento, né? Um segundo requerimento solicita, com relação à crise fiscal, informações sobre o regime de recuperação fiscal a ser implementado pelo Executivo com vistas ao saneamento das contas públicas, vinculações e limitações constitucionais e legais do gasto público, informações sobre os recursos com relação a isso, informações sobre vinculações e limitações constitucionais e legais do gasto público. Então, ele pede informações sobre os recursos aplicados em ações e serviços de saúde, de forma a comprovar a aplicação do mínimo constitucional de 12% da receita de imposto estabelecido. Transferências obrigatórias do Estado, transferências obrigatórias do Estado aos municípios. Informações sobre a regularização dos repasses dos recursos financeiros aos municípios. A palavra repasse aqui, talvez a gente aplicasse transferências decorrentes do acordo firmado com a Associação Mineira de Municípios em 30... Tem mais aqui. Em 30 de janeiro deste ano. Isso todos têm conhecimento, né? Com o Tribunal de Justiça, com os outros órgãos, né? A presidência e assistência ao previdência e assistência ao servidor público. Essa aqui é a informação sobre esse aspecto. Informações que comprovem a regularização dos repasses de recursos ao IPSEM e o IPSEM, bem como a execução do plano de pagamentos de precatórios das consignações em pagamentos dos servidores. Depois vem sobre a política tributária. Incentivos fiscais, com relação a incentivos fiscais, geração distribuída de fontes de energias renováveis, solicitação para que se faça gestão junto ao Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS, visando ao tratamento fiscal isonômico ao concedido ao setor solar fotovoltaico para as demais fontes de energias renováveis na geração de energia elétrica. Depois vem um segundo item, simplificação tributária, informações atualizadas sobre implementações das sugestões do grupo de trabalho de obrigações acessórias, bem como outras medidas de simplificação tributária e de justiça fiscal sobre o andamento dos trabalhos relativos à autorregularização e sobre quais os benefícios fiscais concedidos por outros estados da região sudeste a que Minas Gerais já aderiu ou pretende aderir à chamada cola regional, nos termos da Lei Complementar Federal nº 160, de 2019. Com relação à dívida ativa, solicito informações sobre as ações que estão sendo implementadas para a recuperação desses créditos da Fazenda Pública. Agora tem mais um terceiro, né, requerimento do deputado, esses dois são da própria comissão, e um terceiro do deputado Sávio Souza Cruz. Requer que seja priorizado por esta comissão para a reunião de prestação de informações sobre a gestão do secretário de Estado de Planejamento e Gestão relativo ao segundo ciclo do Assembleia Fiscaliza, de forma pormenorizada, como se deu a sessão do Palácio das Mangabeiras à Codenge e como se deu a celebração do contrato de cessão de uso do referido bem à empresa Multicult Promoções Limitada. Requer ainda explicações sobre o termo de cooperação celebrada pelo governo do Estado de Minas Gerais por intermédio da Secretaria de Planejamento e Gestão e a OCIP, denominada Comunitas ou Comunitas,
sobretudo o detalhamento dos objetivos, das metas, dos resultados a serem atingidos, do cronograma de execução, dos critérios de avaliação de desempenho, dos indicadores de resultados previstos no citado termo, além de evidenciar a participação da Comunitas ou Comunitas no desenvolvimento do Plano de Recuperação Fiscal do Estado de Minas Gerais. Sala das Comissões, deputado Sávio Souza Cruz. Então, esses três requerimentos, nós vamos aqui colocar, nós vamos suspender para entendimento com relação à interpretação e oposição da comissão. Estão suspensos o trabalho. Cruz, nós vamos ler aqui com relação ao aspecto da gestão patrimonial e de bens. Nós estamos acrescentando, então, aqueles requerimentos. Solicita informações de forma pormenorizada de como se deu a cessão do Palácio das Mangabeiras à Codenge e como se deu a celebração do contrato de cessão de uso do referido bem à empresa Multicult Promoções Limitadas. Esse é um. O segundo, a segunda sugestão que ele dá através do requerimento, ou sugestão não, perguntas, explicações sobre o termo de cooperação celebrado pelo governo do Estado por intermédio pela CEPLAG e a OCIP, denominada Comunitas, sobretudo o detalhamento dos objetivos, das metas, dos resultados a serem atingidos, do cronograma de execução, dos critérios de avaliação de desempenho e dos indicadores de resultados previstos no citado termo, além de evidenciar a participação do Comunitas ou Comunitas no desenvolvimento do Plano de Recuperação Fiscal do Estado. Isso aqui é muito importante. Então, eu quero que vocês tenham bastante... espera, tem mais ainda. Vamos pôr todos para promover a votação, vamos dizer, de todos, né? Consolidando o que já foi votado, o que já foi lido. Com relação às finanças públicas, crise fiscal, acrescentando aqui, então, no requerimento, o deputado acrescenta aqui as informações, a solicitação de informações, deputado Virgílio Guimarães, informações sobre o regime de recuperação fiscal a ser implementado pelo Executivo, com vistas ao saneamento das contas públicas, em especial sobre as adequações legislativas a serem implementadas pelo Estado no que diz respeito ao inciso 2º, 3º e 7º do parágrafo 1º do artigo 2º da Lei Complementar Federal número 159, de 2017, que trata desse assunto. Então, depois, tem... aqui não tem mais. E tem também aqui mais essa solicitação, através do requerimento da dívida ativa, com relação à dívida ativa, já foi, né? Então, só tem mais informações sobre o crédito acumulado de ICMS em 2019 pelos exportadores. Então, vamos saber do crédito que os exportadores têm com o governo. Esses requerimentos vão ser votados de uma forma única. Senhores deputados que o aprovam, e deputada Laura Serrano também, permaneçam como se encontram, aprovados. Para declarar o voto, presidente. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães, para declarar o voto. A minha declaração de voto se refere especificamente à sugestão para que a Câmara dos Deputados coloque em pauta o projeto de lei 511/18. Para quem já participou de alguma discussão comigo a respeito desse assunto, sabe a minha opinião sobre esse projeto de lei, o tanto que eu acho ele sem nenhuma fundamentação constitucional, não tem fundamentação legal. A fundamentação dele, desculpe aqui a franqueza, ela foi 100% eleitoral. Ela não tem fundamentação econômica nenhuma. Nenhuma. E ele é um projeto flagrantemente inconstitucional. Mas eu sou favorável a sugerir colocá-lo em votação. Por quê? Ao ser colocado em votação, há a oportunidade de se apresentar um substitutivo,
que tenha o mínimo de base constitucional e econômica, e não o descalabro que é o texto desse projeto de lei. Então, eu me somo àqueles que são favoráveis a que ele coloque em pauta. Eu só votei favoravelmente porque está dito aqui: sugere-se para o segundo ciclo da Assembleia Fiscaliza de 2019 solicitar ao presidente da Câmara dos Deputados que paute o PL 511. Não está dito que aprove. Se fosse que aprove, eu votaria contra. Porque é um projeto completamente absurdo. Se alguém tiver oportunidade de discutir isso, vamos discutir. É um projeto inconstitucional, sem fundamento econômico nenhum, completamente inexequível, portanto, ele é danoso. Tudo que é inexequível, que não tem efeito nenhum, que é inconstitucional, que é apenas para constar, resulta em prática zero. Nós estamos precisando de prática efetiva. Prática zero, e visual, e gestual, já está cheio por aí. Mas, nesse caso, eu estou pedindo para pautar. Eu sou favorável a pautar, até porque o Supremo atribuiu ao ministro Gilmar, que montou uma comissão para isso, e está tentando montar um projeto que seja execuível, que tenha fundamento econômico e, sobretudo, constitucional, portanto, que produza efeito real, mesmo que não seja sonhado, espalhado, comentado, mas que seja execuível e real para que seja posto em prática. Então, eu me somo àqueles que pedem que se paute o projeto de lei 511/2018. Bom, tem mais. Eu gostaria de saber dos deputados, deputada Laura Serrana, se alguém, Serrano, se tem alguém que queira discutir ou fazer uso da palavra com relação a com relação aos requerimentos. Não havendo quem queira fazer uso da palavra, nós declaramos que, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares. Um minuto só, um minuto. Convoca os membros, convoca... Oh, gente, atenção, atenção, que isso aqui é importante. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada hoje, às 14h30, com a finalidade de, em audiência pública, cumprir o que determina a Lei de Responsabilidade Fiscal no que se refere à demonstração e à avaliação por parte do Poder Executivo do cumprimento das metas fiscais estabelecidas para o Estado referentes ao artigo 2º e 3º do quadrimestre de 2018 e o primeiro quadrimestre de 2019. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. É porque essa reunião já foi adiada por várias vezes, principalmente por causa de reuniões aí que requeria a nossa presença, né, lá no plenário. Ela foi. E depois eles não tinham mais prazo e nós fomos obrigados a convocar essa reunião, porque senão passa nós não deixamos de cumprir no prazo. Então nós vamos solicitar um esforço de sobrevivência dessa comissão para que todos estejam presentes. Muito obrigado. Está encerrado os trabalhos.